E aí galera, beleza? Aqui é o JP, eu sei que tá irreconhecível, vocês não devem estar achando que sou eu, mas olha só, sem os óculos dá pra perceber que é o JP de sempre, porém agora um pouco diferente, com essa novidade, eu estou usando óculos, pessoal. Então eu fui no médico, no oftalmologista, ele disse que eu ia precisar usar óculos pra descanso apenas. Ou seja, quando eu estiver trabalhando, preparando os vídeos do canal, na frente da tela do computador, ele recomendou que eu utilizasse esse óculos, por quê? Ele tem muito pouquinho grau, né? 0,25 graus, muito pouco mesmo. E ele tem também um filtro azul que ajuda, né, quando eu estiver na frente de alguma tela. Então agora que vocês já sabem dessa novidade, né, outra coisa, eu não preciso ir no shopping, no parque com os óculos, tá? Ele é apenas para descanso mesmo, eu não preciso nem sair de casa com ele, tá? A menos se eu quiser, né? Se eu quiser, eu posso sim, não tem problema nenhum. Enfim, pessoal, eu tive uma ideia para esse vídeo. Além de contar tudo isso aqui para vocês, essa novidade, eu mudei o meu personagem lá no Minecraft. Agora o JP, ele está de óculos também. Então nos vídeos que eu gravar de óculos, ele também vai estar de óculos. Pelo menos eu espero que eu não esqueça de estar mudando lá a skin do personagem, né? E aí fica combinando, fica bem legal. Então eu vou mostrar pra vocês essa novidade no Minecraft também. E pensei em um plano, né? O McFly não sabe que eu estou de óculos. Ele ainda não sabe disso, pessoal. Então eu vou estar gravando a reação dele quando perceber que eu estou de óculos. Será que ele vai reparar primeiro de tudo o McFly? Não sei não. Pode ser que ele nem perceba que eu esteja de óculos, pessoal. A gente vai estar descobrindo daqui a pouquinho. Então assistam esse vídeo até o final, porque tá bem legal e com certeza vai estar divertido, né? É isso aí. Vou entrar lá no mapa, lá no servidor aonde o McFly está jogando. Vou mostrar a minha skin pra vocês, o meu personagem JP de óculos, e depois, logo em seguida, a gente vai procurar o McFly aonde ele tá sobrevivendo, né, lá no jogo, e ver se ele repara que eu estou de óculos ou não. Já estou aqui no Minecraft e, como dá pra perceber, estou com os novos óculos quadrados. Na realidade, eles são meio quadrados, meio redondos, porque nesse jogo tudo é um pouco quadrado, não é verdade? E, inclusive, eles parecem muito com os meus óculos da vida real. São da mesma cor e estou mais estiloso do que nunca, pessoal. Sério, tá muito chique. Eu gostei bastante do JP de óculos no Minecraft. Sério, tá bem maneiro. E logo ali na frente fica a casa do McFly. E eu vou estar indo até lá daqui a pouquinho pra ver qual será a reação dele ao perceber que eu estou de óculos. Se é que ele vai notar alguma coisa diferente, né? O McFly é um pouco atrapalhado, um pouco avoado. Talvez ele nem perceba que eu estou de óculos. Então vai ser engraçado. Então, sem perder tempo, eu vou estar indo até lá e vendo se ele tá em casa, né? Ei, McFly, tá por aí? Oi, McFly. Eu acho que eu tô vendo ele. É o McFly, né? É ele mesmo. E aí, McFly? Opa, quem é? Sou eu, seu amigo, JP. JP... Não, pode ir embora, hein? Vai embora daqui, hein? Vai embora logo. Ele não me reconheceu, pessoal. Eu falei pra vocês no início desse vídeo que, realmente, quando eu tô de óculos, fica super diferente, né? Quando eu tiro, dá pra perceber que eu sou o JP normal de sempre. Mas quando eu coloco, fica irreconhecível. Não tem nem como perceber que sou eu. Eu acho que é isso que tá acontecendo com o McFly. Eu acho que eu coloquei meio torto aqui o óculos. Calma aí, deixa eu arrumar. Porque eu tô acostumando ainda, né? Eu sou um pouco atrapalhado aqui nessa vida de pessoa que usa óculos. Então, McFly, é claro que sou eu, o JP, seu amigo. Não, vai embora. Eu sei como o JP é e não é assim, tá? Tchau. Você não tá acreditando que sou o JP? Galera, tá difícil. O McFly pensa que eu sou um invasor, um impostor. Tá se passando pelo JP e que quer, sei lá, roubar a casa dele ou algo do tipo. Mas sou eu, o JP. Ô, McFly, como é que eu posso provar que eu sou o JP, o seu amigo? Ai, deixa eu ver. Talvez se você falar qual é a coisa que eu mais gosto de fazer. O que você mais gosta de fazer no Minecraft é, com certeza, construir experiências malucas. É isso, é muito fácil essa pergunta. Tá, ganhei um pouquinho de confiança, mas eu quero ver esse negócio mais de perto. Tá muito estranho. Pra cá. Tá. É impressão minha ou a sua casa tem duas portas? É isso mesmo, sua casa tem duas portas. Ei, calma, sou eu. É pra evitar intrusos como você, entendeu? Tá, entendi, tá certo, legal. Tem que ter segurança na casa mesmo, ficar esperto. Mas assim, McFly, pode confiar, eu sou o JP. Não percebeu, não? Sou eu. Não, você não é o JP, tá muito diferente, não é o JP. É,
claro que sou eu, né? Eu sei, não, eu tô um pouco diferente. Eu tô mais chique e estiloso do que o normal, né? Eu tô realmente muito diferente. Ah, mas, não, assim, sinceramente, assim, se for o JP mesmo, você continua feio. Não mudou nada. Isso aí, você vai continuar, né? Fazer o quê? Mas, enfim, McFly. A voz é igual. A voz é igual, claro, claramente. A roupa é igual, a voz é igual, a feiura é igual. O que mais tá faltando pra você adivinhar que sou eu? Ó, eu já falei até qual é a coisa que você mais gosta de fazer no Minecraft, que é fazer experiências malucas, né? Construir máquinas e redstone, dinamite. É, até o cheiro é igual, tá fedorento igual, realmente é você. Tá, certo, McFly. Beleza, mas... agora que você sabe que sou eu, notou alguma coisa diferente? Tem algo aqui diferente em mim? Então, mas não sei, JP, eu não tô... Assim, você continua... Não, não tô vendo nada diferente. Você não tá vendo nada de diferente em mim, McFly. Primeiro de tudo, você demorou pra me reconhecer. E agora, não notou nada de diferente. É sério isso? Talvez, deixa eu ver, aqui atrás, será? Não, não tem nada, ó, tô normal aqui atrás, na frente também. O tênis... Não, eu estou com os mesmos tênis de sempre. Não. Não sei, Stapeiro, não faço ideia. Eu não acredito, McFly, você não percebeu que eu estou... Me dá uma dica! Uma dica? Deixa eu ver, uma dica, tá. Olha pro meu rosto, no meu rosto, tem alguma coisa diferente no meu rosto. Deixa eu ver... Nossa, eu vou parar de olhar, senão eu começo a ficar com medo, vou ter pesadelo à noite com essa feiura aí. Ai, McFly, tá, eu vou ter que contar, né? Eu tô de óculos, um óculos muito chique, tanto na vida real quanto nossa, verdade. No Minecraft. Nossa, que óculos da hora agora que eu vi. Só agora você notou que eu tô de óculos, tive que avisar, é sério isso? Nossa, que legal, que coincidência, inclusive. Coincidência? Por que coincidência, McFly? Como assim, você tá usando óculos também? Não é que eu tô usando, mas eu tô fabricando, é uma longa história. Que da hora, então eu quero ver essa sua fábrica de óculos aí, que maneiro. Agora, então eu não sou o único que está com óculos aqui no jogo? Legal, nossa, hein? Muito da hora. Tá, vou mostrar os óculos que eu tô fazendo. Deixa eu ver, olha só que legal essas duas portas aqui de segurança. Tá aqui no baú. Tá aí no baú, posso dar uma olhada? Pode, nossa, olha, tem óculos de todos os tipos aí. Nossa, eu percebi, olha só, tem um óculos Wi-Fi, óculos de gelo, óculos escuro, óculos para água e um óculos chique. São vários modelos diferentes. Eles, por acaso, têm algum poder especial, alguma coisa do tipo? Olha... Alguns tem, JP. Nossa, que legal, galera. Eu posso testar esses novos óculos, então? Eles são diferentes do meu, né? Testar pode, mas toma cuidado, tá? Muito cuidado. Beleza, eu vou tomar bastante cuidado. O primeiro óculos é esse daqui, óculos chique. E agora eu estou com dois óculos, né, pessoal, ao mesmo tempo. Olha só que legal, ele é bem chique mesmo, vocês estão vendo? Da hora. Fica estiloso. Maneiro, fica estiloso, assim, fica diferente pra... Inclusive, combinou com você, combinou com o fone, na minha opinião. O fone combinou? É verdade, tá tudo combinando agora. Muito legal esse óculos estiloso. Pode colocar aí você, McFly, coloca aí, ó. Ficou bem, como é que eu posso dizer? Youtuber, sabe? Youtuber, que da hora. Você também ficou estiloso, ficou engraçado, gostei, tá legal. Beleza. Eu não gosto de usar óculos. Tudo bem. Porque o óculos, ele tampa a minha boniteza, né? Sua boniteza, tá, entendi, beleza, McFly, com certeza, vou fingir que eu acredito, né? Bom, tem aqui esse óculos de gelo, que é bem estiloso também, pessoal, um óculos azul aqui de gelo. E como é que ele funciona, McFly? Pera, deixa eu pegar o meu aqui, reserva. Legal, beleza, eu quero testar esse óculos de gelo. O que que acontece? Ele tem algum poder especial, alguma habilidade? JP, pra gente testar o poder, eu vou ter que colocar um monstro aqui, tá? Mas fica tranquilo. Beleza, é um óculos pra combate, então? Tipo assim, dá pra utilizar ele na hora que estiver lutando contra os monstros? Exatamente, JP. Que da hora, legal. Muito maneiro. Tá, tem um zumbi ali. Calma, agora, zumbi, pra cá. Nossa, ele tá avançando, McFly, ele tá avançando. Calma. Calma aí. Tá vendo? Você congelou o zumbi, ele parou, ele virou estátua. Ah, não, calma, ele descongelou agora. Minha vez de testar esse óculos. Olha só, que da hora, quando eu aperto um botão aqui do teclado, ativa o poder e congela o zumbi, pessoal. Nossa, isso aqui é muito maneiro. Só que eu acho que demora, ó, ele tá recarregando aqui o óculos. E assim que recarregar eu posso utilizar de novo. Só um segundo, McFly, eu vou te ajudar. 1, 2, 3 e congela, beleza. Estátua, tá estátua aqui o zumbi, vamos enfrentar ele. Nossa, antes que ele derrote aqui a sua casa do jogo, né, destrua tudo, enfim, beleza, muito da hora esse óculos de gelo, estiloso e poderoso, né, ele ajuda você a lutar contra os monstros, você consegue congelar os monstros, só que demora um pouco pra recarregar e poder utilizar mais uma vez aí o poder de gelo, né, então McFly, agora eu vou testar o próximo óculos, que é o óculos
Wi-Fi. Tá dizendo aqui que ele consegue ativar sistemas de redstone, abrir e fechar portas, mesmo que você não esteja perto desses itens, desses objetos, né? Então, por exemplo, ali na frente tem as suas duas portas, né? Eu vou tentar fechar elas à distância, né? Porque é Wi-Fi. Então eu tô super longe ali, pessoal, com esse óculos equipado. E agora, vamos ver se funciona mesmo, hein? Consegui! Tá vendo? Consegui fechar a porta à distância, utilizando o Wi-Fi aqui do óculos, né? Bem legal. Vou tentar abrir a porta de novo, só que eu acho que tem que esperar. Não, já pode usar de novo, ó. Consigo abrir a porta também, McFly. Meu, é top. Agora vou tentar fechar também, ó. Nossa, que da hora, ó. Vou abrir. Calma aí, deixa eu me afastar, né? Que eu tô muito perto. Vou abrir agora o mais longe possível. Sai daí, McFly. Sai da frente aí, que senão vai atrapalhar, hein? Não sei se vai funcionar, não. E eu acho que eu tô muito longe. Tem que estar pelo menos, sei lá, mais ou menos perto e não muito longe, nem muito perto, né, pessoal? Mais ou menos aqui. Acho que a distância aqui... Ah, eu acho que não tá funcionando, McFly. Pera. Eu acho que é, talvez... Ah, não. Tem que esperar aqui, ó. Pera aí. Agora vai. Um, dois, três... É, aê! Funcionou. Funcionou. Que legal. E ele consegue... Será que, por exemplo... Ah, dá pra abrir a crafting table também. Dá pra abrir a crafting table. Vamos testar a distância, ó, pessoal. Ficar você pouco... pode tudo que é... Como é que pode ser? Usável? Não sei se é assim. Ó, eu posso tirar essa crafting table daqui, McFly? Eu vou testar pode, ela. Pode. Eu vou testar esse óculos agora e descobrir se ele funciona pra gente conseguir craftar itens à distância também. Então, imaginem que tem uma crafting table aqui. Eu tô super longe, né? Eu não consigo clicar nela. Mas eu tenho aqui o óculos Wi-Fi. E quando eu apertar aqui o botão... Eita... Parece que funciona assim, só que eu não sei por que bugou. Eu fechei ali o inventário sem querer. Calma, vou testar mais uma vez, hein? Deixa eu só esperar carregar. Um, dois, três e... Vamos lá. Ih, não funcionou agora. Eu não tô entendendo. Tem hora que funciona, hora que não, McFly. Olha, eu acho que você precisa corrigir esses defeitos do óculos, hein? Pra crafting table é um pouco mais difícil. Esse óculos, ele, como ele mexe com eletrônica, internet, é complicado. Tá, eu vou testar mais uma vez. Aí, ó, agora foi. Agora eu consegui. Tá agora vendo? Eu consegui. Olha só, pessoal. Posso craftar aqui os itens. Deve funcionar com a fornalha também, né? Ó, vou testar só mais uma vez aqui pra ter certeza. Tô longe da crafting table e vou apertar... Ih, agora não foi. Tava muito longe. Tem que estar mais ou menos aqui, ó, uns 5 ou 7... Acho que uns 7 blocos de distância, no máximo 8, né? Por aí. Muito longe não funciona. Ó, vou testar em 1, 2, 3 e... Aí, ó, consegui abrir aqui o inventário da crafting table e aqui de longe eu não consigo clicar, né? Então, dá pra você craftar itens à distância e eu acho que com a fornalha é a mesma coisa, né, pessoal? Deixa eu ficar meio afastado aqui, ó. Vou apertar o botão do teclado. Também funciona com a fornalha. Com o baú eu já não sei se funciona. Vou testar. Deixa eu ficar aqui afastado do baú. 1, 2, 3 e... Também funciona com o baú. Também funciona com o baú, McFly. Que legal, hein? Da hora mesmo esses óculos com Wi-Fi. Muito chique, pessoal. Muito chique mesmo. Deixa eu guardar aqui o óculos com Wi-Fi e agora eu vou testar o óculos escuro. Deixa eu colocar ele aqui. Nossa, não tô vendo nada, McFly. Nossa, não dá pra enxergar nada. E eu tô vendo que tem flechas. Ai, fui acertado por uma flecha. Fui acertado por uma flecha. Deixa eu tirar esses óculos escuros porque ele é escuro mesmo. Pera. Porque... Ah, monstro! Monstro! Ah, o McFly fazendo trollagem aqui, pessoal. Colocou um monstro aqui pra me assustar, né? Meu, vocês estão vendo que esses óculos, eles são mais pra nada, né? Não serve pra nada. Não é um óculos escuro que te protege contra o sol, por exemplo, pessoal. É um óculos escuro que fica tudo escuro mesmo, literalmente, né? Então, enfim, deixa eu guardar aqui esse óculos escuro. E agora eu vou testar o último óculos, que é pra água, né? Esse óculos aqui provavelmente ele vai te ajudar na hora de mergulhar, a enxergar o que tá pela frente. Porque vocês sabem, quando a gente mergulha, fica um pouco escuro, um pouco difícil de enxergar embaixo d'água. Já estou aqui com os óculos, pessoal. Primeiro de tudo, eu vou entrar na água sem eles pra vocês verem a diferença, né? Ó, sem o óculos e agora com o óculos. Vocês estão vendo que fica tudo mais claro. Dá pra enxergar embaixo da água sem problema nenhum, né? Como se você nem tivesse embaixo da água. Fica tudo muito claro, muito visível, né? Eu vou tirar agora aqui os óculos pra vocês perceberem a diferença. Olha isso, tá tudo escuro. Não dá pra enxergar nada. Tá, assim, muito, muito escuro mesmo. Com o óculos, dá pra ver tudo. Dá pra enxergar embaixo da água normalmente, né? Super legal esses óculos. Enfim, galera, eu espero que vocês tenham gostado dessa aventura. Deixa eu colocar um óculos mais estiloso aqui, ó, o óculos Wi-Fi. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aventura. Deixem o joinha aí embaixo, sério mesmo, deixem bastante joinha mesmo. Se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações pra receber todos os vídeos, todas as aventuras novas. E é isso, fiquem com Deus e até a próxima aventura. Tchau!